Pensando em entrar na academia? Em busca de um treino fácil e rápido? Então esse vídeo é pra você! Fala pessoal, eu sou o André Trombini, personal da Bodytech. Hoje eu vou ensinar um treino para quem quer retomar as atividades aí pro verão e com um projeto. Para fazer o treino, vamos começar por exercícios básicos que preparam o seu corpo pro treinamento. Aqui na Bodytech temos diversos equipamentos. Isso vai depender muito do seu biotipo, do programa que vai ser montado no seu dia a dia. E o primeiro exercício escolhido hoje é um exercício de alongamento dinâmico, que vai preparar o seu corpo para o programa de treino. Hoje a Luciana vai me auxiliar no treinamento. Então o primeiro exercício vai ser um alongamento dinâmico, que ela vai realizar com meus superiores e inferiores. Vamos lá? Então a ideia é que ela realize o exercício para ambos os lados, tá? Alongando o braço, tá? Os membros superiores e os membros inferiores também. A ideia é que ela realize 10 repetições, sendo 5 para cada lado e repetindo 3 vezes. Vamos lá, então esse exercício é um exercício de remada, ok? Onde a ideia dele é trabalhar toda a cadeia posterior. Vamos lá, então o exercício vai trabalhar a estabilidade dos músculos posteriores e lembrando sempre de fazer uma contração abdominal. Vamos realizar uma flexão de cotovelo e uma extensão. Lembrando sempre da segurança do exercício, que é manter sempre o olhar à frente e mandando essa postura peitoral sempre aberta. E a ideia do treino é realizar entre 10 a 15 repetições, repetindo 3 vezes. E um movimento bem contínuo. Perfeito. Esse exercício é realizado para a região do abdômen. Vamos lá? Você vai realizar um movimento de flexão, tá? De quadril e joelhos. A ideia é levar os joelhos até a linha do seu quadril. Se quiser intensificar, um pouquinho mais. Lembrando, por segurança, manter os ombros baixos, olhar sempre à frente. E a mesma ideia, vamos realizar entre 10 a 15 repetições, repetindo 3 vezes. E o movimento sempre contínuo. Vamos lá. Agora o exercício e o treinamento nos membros inferiores. Vamos realizar o subir e descer da caixa. Vamos lá. É um trabalho onde realiza o trabalho de força de pernas, estabilização e um treino para iniciante. Mas também podemos realizar um treino para as pessoas que estão mais treinadas, com mais intensidade, que é uma progressão a mais. Vamos saltar? Em relação do salto, extensão, ela desce e realiza o trabalho de salto. Força e velocidade. Onde o ideal aqui é trabalhar na mesma forma, de 10 a 15 repetições, vamos repetir 3 vezes. E a nossa segurança, vamos começar o inicial, subir e descer. Subindo e descendo, sempre olhar à frente, tomar cuidado com o degrau. E o movimento sempre contínuo. Agora saltando. Movimento com salto. Então lembrando sempre que esse exercício, as pessoas já estão bem treinadas, onde pode elevar um pouco mais da frequência cardíaca e ter um gasto calórico maior. Perfeito, é isso aí. Hoje eu falei de exemplos de exercícios que você pode incluir no seu treino. E aqui na Bodytech temos programas do Care e Express, treinos com mais cuidado com você e treinos mais rápidos e eficientes. Inclusive temos diversas modalidades, CrossFit, Combine Training, Yoga, Zumba, e também a parte aquática. Temos também o Kids e a sala de personal. Enfim, mais de 9.300 metros quadrados com a melhor estrutura possível e os melhores equipamentos de última geração. Onde temos a Running Class com mais de 20 esteiras, uma sala de indoor cycle de bicicleta com mais de 60 bicicletas de última geração também. E você que está afim de retomar uma atividade física, iniciar um programa, vem com a gente. Se você gostou desse vídeo, não deixa de curtir, compartilhar e deixar o seu comentário. Lembrando que toda semana no canal do Shopping Eldorado temos novas dicas e novidades. Vem aqui conhecer a gente no Shopping Eldorado, na Bodytech.